tendo aqui. Lindo, né? Maravilhoso. E a sala, são 3 ambientes de sala super aconchegantes e muito espaçosa, né? Olha essa super lareira de mármore. Que linda! Uma obra de arte dentro de casa. Mas eu tenho a surpresa que eu ia mostrar para vocês. Então vamos aqui fora. A área externa já é uma surpresa em si, né? Você tem uma varanda aqui para você contemplar à tarde essa vista. Mostra para eles, Vi, essa piscina. Mas eu vou pedir para vocês descerem comigo, vamos lá. Eu tenho que mostrar essa parte externa. Você tem tudo aqui, hein? E mais esse gramadão.